você fez no celular, mano? Thank you.
Thank you.
tá. Agora sim. Thank you.
Suave, caballero.
É teu irmão? Ah. Vamos ver aqui? Vamos ver aqui dentro, tá? Olha, o outro já se sujou tudo de lama. Nossa! Cuidado, tubarão! Aqui tem uma patinha de tubarão. É, olha o tubarão ali. Olha o tubarão! Thank you.
Luminha.